Amigos, eu sou Clemente Nascimento e está no ar mais um Estúdio Show Livre, espaço aberto para as boas vibrações sonoras do planeta. Dessa vez nós vamos receber uma banda de pesos pesados do thrash metal. Sim, rapazes, com vocês, Música Diablo. Rapaziada, você gostou do som desses caras aqui? Você conseguiu ver esse vídeo até o fim sem ficar surdo? É? Então, ó, clica aqui do lado que você pode ouvir muito mais. Música Diablo no showlivre.com.